Já está ao vivo? Boa noite, pessoal. Obrigado a oportunidade de vocês estarem compartilhando esse período comigo, para a gente trocar um pouquinho de informação, um pouquinho de experiência, um pouquinho do que eu desenvolvo dentro da minha clínica. Queria me apresentar para vocês. Meu nome é Rafael Coutinho, eu sou dentista, óbvio. Minha especialidade é implantodontia, sou mestre em implantodontia. Hoje eu estou cursando o meu doutorado, sou um aluno de doutorado da Universidade Federal Fluminense. Sou professor de dois cursos de especialização que eu considero um tema bem controverso. Quando eu recebi esse convite e me deixaram até à vontade para que eu escolhesse o tema, eu tinha uma média de quatro, cinco opções para trazer para vocês, para a gente discutir, para a gente conversar. E eu achei que a ossodensificação seria um tema bem legal, por ser um tema que as coisas ainda não estão esclarecidas. Existe muita, mas muita controvérsia nesse tema ainda. E o que eu vou tentar mostrar para vocês hoje aqui é o que fez eu implantar no meu consultório, o que fez eu trabalhar e por que escolher a ossodensificação para colocar dentro da clínica de vocês. Porque a minha previsibilidade dos meus implantes, eles aumentaram em larga escala. Eu acho que nós, como clínicos, se a gente tem uma oportunidade de ter alguma coisa que facilite a nossa clínica, eu acho que tem que ser considerado. Então, eu queria conversar com vocês um pouco de como eu conheci a ossodensificação, explicar um pouquinho do histórico dela, conversar um pouquinho com vocês sobre a parte de publicações, o que que a gente tem de publicação, de forma bem resumida, até porque a gente só tem aqui uma hora e meia. Eu tentei aglutinar bastante essa aula, tentei dar uma resumida, mas que ela tem um foco, que seria o histórico, a parte de conceituação científica da ossodensificação e entrando na parte dos casos clínicos, porque é isso que interessa. Hoje eu posso dizer para vocês que eu sou um clínico, por ser uma pessoa que vive, que necessita de um consultório odontológico para viver, e sou pesquisador, uma vez que eu estou participando do meu doutorado. Então, hoje eu posso dizer para vocês que eu sou um pesquisador com viés clínico. Então, hoje, o nosso grupo de pesquisa, o meu, lá da Universidade Federal Fluminense, em parceria até com a Universidade Unigran Rio, a gente vem desenvolvendo pesquisas relacionadas à ossodensificação. Tá? Muitas dessas pesquisas estão em andamento, a gente não vai poder falar elas aqui, mas o que já tem publicado a gente vai conversar com vocês, tanto as minhas publicações quanto publicações de outros colegas. Então é isso, pessoal. Eu vou começar essa aula. De antemão eu peço para vocês que, inicialmente, nessa primeira parte da aula, elas vão ter dois vídeos, tá? Nesses dois vídeos eu vou evitar estar falando, porque uma experiência já de aula online é que quando o vídeo está passando com som, se você ficar falando por trás, atrapalha. Então, nesse primeiro vídeo, no segundo, eu vou ficar quieto, mas vou fazer minhas considerações antes ou depois, para melhorar o diálogo e facilitar as coisas e ficar uma coisa mais orgânica, mais certinha. Também não posso deixar, antes de começar a minha aula, de agradecer esse convite do CRO, essa oportunidade. Eu acho que aqui é um espaço bem legal, onde você dá a possibilidade do que os dentistas estão trabalhando, o que os pesquisadores estão desenvolvendo. E aqui, na minha opinião, é um espaço plural onde a gente pode discutir, conversar e disseminar, que para mim é o principal, a ciência brasileira. Eu acho que é isso que nós, como dentistas e brasileiros, temos que focar: melhorar a ciência brasileira. Tá? Então, toda aula que eu começo, eu gosto sempre de colocar esse slide aqui. Que insanidade é continuar fazendo sempre a mesma coisa e esperar resultados diferentes. Pessoal, eu gosto sempre de começar essa aula de ossodensificação falando sobre esse tema, porque é a verdade como eu vejo a ossodensificação. A primeira vez que eu tive a oportunidade de ver a ossodensificação, eu confesso a vocês que foi paixão à primeira vista. Foi uma paixão assim, mas ao mesmo tempo que eu tive uma paixão e uma vontade de utilizar aquilo, eu tive muitas dúvidas. Mas muitas dúvidas.
E eu espero que vocês saiam dessa aula com mais dúvidas do que não dúvidas, porque a dúvida te leva a você buscar a informação. Eu vou tentar aqui sanar algumas dúvidas, mas eu tenho certeza que vocês vão sair com outras dúvidas, porque até hoje eu tenho dúvidas sobre ossodensificação. É por isso que eu estou na bancada, ou eu estou operando, eu estou pesquisando, eu estou publicando. Tá bom? Então, antes da gente entrar especificamente em ossodensificação, eu gosto sempre de conversar sobre a tríade da implantodontia. Eu acho que a implantodontia ela se encosta em três pontos. A macrogeometria do implante, que isso daí é indiscutível, que é essencial para a gente aumentar as nossas estabilidades, ter mais previsibilidade. A plataforma protética dos nossos implantes, que se vocês forem parar para pensar, é a previsibilidade a longo prazo. Hoje, o que a gente está buscando na parte de plataforma protética? Sempre tentando minimizar as salserizações, a gente tem um controle do tecido mole, tem estética branca, tem estética rosa, e as técnicas cirúrgicas, em como eu vou instalar esses implantes e como essas técnicas vão me facilitar clinicamente e a longo prazo. Então, eu acho que o meu foco como pesquisador é tentar responder essas três partes dessa tríade da implantodontia. Porém, hoje, a gente vai conversar especificamente sobre técnica cirúrgica, que a ossodensificação na prática é uma técnica cirúrgica, que vai te facilitar, a princípio, em você desenvolver um leito ósseo para você receber um implante de uma forma muito mais previsível. Pessoal, esse é o primeiro vídeo que eu falei para vocês. Vou tentar explicar um pouquinho para vocês. Esse primeiro vídeo nada mais é do que o primeiro encontro de ossodensificação que aconteceu no mundo. Eu participei com um grupo de amigos desse congresso, né, desse simpósio. O que, que foi esse simpósio? Ele foi considerado um simpósio mundial sobre ossodensificação. E realmente eles trouxeram os maiores pesquisadores do mundo relacionado a macrogeometria, estabilidade de implante, técnica cirúrgica, e colocaram nesse simpósio para a gente tentar entender e desmistificar o que, que vem a ser a ossodensificação. E aí vocês vão entender porque eu estou falando que muitas perguntas virão, tá? Mas vou passar só para vocês entenderem o que foi esse... Pessoal, esse daí foi o primeiro evento. A gente foi em grupo, fui eu, o professor Carlos Mourão e o professor falecido Marcos Pontual. Na época eles estavam ainda no doutoramento, eu estava entrando nessa situação, e a gente foi lá para tentar realmente descobrir o que, que a gente poderia contribuir, o que, que a gente poderia agregar na ossodensificação. Eu confesso que eu só fui ter noção da amplitude da ossodensificação quando eu entrei nesse evento. Tá? Esses outros pesquisadores são brasileiros e eu gosto sempre nas minhas aulas de enaltecer. Eu posso dizer assim, pelo menos na minha opinião,
Os principais pesquisadores de ossodensificação que a gente tem no mundo são os brasileiros. Especificamente, eu estou falando na parte clínica do professor Rodrigo Neiva. E na parte de pesquisa, na parte de análises em vivo, a gente tem o professor PG Coelho, Paulo César Coelho. Muitos dos brasileiros não conhecem essas pessoas, mas eu acho que é importante vocês, eu apresentar eles a vocês, porque tem brasileiros fazendo coisas muito importantes lá fora pela odontologia nacional e as pessoas aqui não têm noção. Então, a minha função aqui nessa aula também é apresentar isso para vocês. Outro vídeo que eu vou passar para vocês, eu prometo que não vai ter mais tanto vídeo, basicamente são só esses dois aí, o resto é mais vídeo clínico, que é bem mais interessante. É só para exemplificar para vocês o que vem a ser o conceito de ossodensificação segundo o desenvolvedor, que é uma empresa chamada Versa, desenvolvida pelo professor Salah Hawes. Is why we extract bone bulk after we invest time and effort to build it. Praticamente, pessoal, o que eu quis mostrar nesse vídeo para vocês? Aqui no Brasil, essa técnica vem sendo desenvolvida, vem sendo difundida. Acredito que muitos profissionais, talvez, que estejam assistindo essa live, já têm acesso, já conhecem, já sabe o que vem a ser a filosofia da ossodensificação. O que eu vou tentar fazer aqui é contextualizar para vocês. Então, basicamente, a primeira patente relacionada à ossodensificação de Salah Hawes data do ano de 2012. Então, em 2012, ele desenvolveu uma broca, onde nessa patente ele prometia que, ao invés de eu utilizar uma perfuração óssea e cortar, extrair aquele osso, conforme todos os kits que a gente tinha disponível na época utilizavam, ele fazia uma proposta diferente. A proposta dele, através de uma ressonância de força, ele fazia um movimento nesse osso, sem você cortar esse osso, e fazendo com que esse osso auto se enxertasse no osso que já estava presente na cavidade
que estava sendo desenvolvida. O que, que ele quis dizer com isso, para que se talvez ficou confuso para alguém? Nos ossos de má qualidade, onde você tem osso muito estrabeculares, esponjosos, onde a gente tinha muito espaço vazio, a proposta dele era aglutinar esse osso que não estava sendo removido, ocupando esses espaços onde tinha esses espaços entre o osso esponjoso. Então, com isso, ele desenvolveu essa patente dizendo que essa broca especificamente ela conseguia fazer esse tipo de técnica cirúrgica. E quando você pergunta para o professor Salah Hawes como ele conceitua a ossodensificação, ele define dessa forma aqui, ó. Ossodensificação é uma nova técnica de preparação biomecânica que produz uma deformação óssea plástica. Pessoal, aqui eu cometi um equívoco, tinha que ser elástica e plástica. Aí vocês vão entender um pouco mais na frente por quê. Devido ao seu método de preparação local, sem remoção óssea, melhorando o ambiente para uma melhor cicatrização do remanescente. Então, pessoal, acredito que ao longo da aula vocês vão entender o que, que ele está querendo dizer com sem remoção óssea. Não significa na prática que o osso não vai ser removido. Ele talvez vai ser removido, porém ele vai ser autoenxertado. Aquela lógica que a gente utilizava antigamente, que a gente pegava o kit, a broca do nosso kit, perfurava o osso, e a gente ficava feliz que na broca vinha enxerto, vinha osso, e a gente aproveitava aquele osso para fazer alguma coisa, nas brocas de ossodensificação, isso não é para acontecer. Porque se você está numa broca de ossodensificação, que você está vendo osso presente nela, significa que ela não está cumprindo exatamente a função da qual ela foi descrita. Então, vamos deixar claro aqui, o sem remoção óssea, não entenda que o osso não foi afastado, não foi perfurado. Ele foi talvez até triturado, mas ele foi triturado e automaticamente enxertado naquele alvéolo, tá bom? Então, quando eu falo de ossodensificação, estou falando lá dos primórdios, o primeiro kit de ossodensificação desenvolvido pelo professor Salah é esse kit aí. Um kit pequeno, versátil, onde você consegue, segundo o professor Salah, utilizar em qualquer tipo de implante, em qualquer macrogeometria. Nesse ponto aí eu já discordo um pouquinho dele, mas isso daí era a proposta dele. Você, com esse kit de broca, você consegue tanto fazer implantes cilíndricos quanto implantes cônicos. E mais para frente eu vou explicar para vocês porque eu concordo discordando um pouco. Mas só que para a gente entender todo esse processo do fenômeno da ossodensificação, eu acredito que primeiro a gente tem que ter alguns parâmetros, alguns conceitos para vocês conseguirem compreender um pouco os artigos científicos que lá na frente eu vou apresentar para vocês. Então, basicamente, se a gente quer utilizar uma técnica que ela vai dar mais previsibilidade para os nossos implantes, então todo implante hoje ele busca uma coisa, é osteointegração. É como eu consigo melhorar a minha osteointegração. Nos dias atuais, falar só de osteointegração já não é mais aceitável. Mas no final, pessoal, eu ainda consigo entender que a principal informação que você tem que ter no seu implante é osteointegrar. Porque não adianta você ter uma prótese perfeita com uma previsibilidade de osteointegração baixa. Então, mais uma vez, a ossodensificação é uma das técnicas que existem no mercado para melhorar essa previsibilidade. E quando eu falo em ciência, pessoal, quando eu falo em pesquisa, como é que eu faço para mensurar o que, que é a osteointegração? Na prática, todo mundo já sabe, que foi descrito por Brenner Mark, que a osteointegração é a união estável e funcional entre o osso e uma superfície. Eu coloquei titânio aqui, mas hoje a gente já saiu de moda falar só titânio, porque existem outros materiais, mas uma superfície de alguma coisa após uma aplicação de carga. Então, na prática, o que é a osteointegração? É uma vez que eu instalei meu implante, esperei um tempo específico, e coloquei ele em função, e ele está certinho, ele está funcional, isso daí eu considero osteointegração. Porém, quando a gente fala em pesquisa, a gente não pode falar que osteointegração é só isso. A gente tem que arrumar formas de mensurar essa osteointegração. E duas características, duas informações específicas que faz a gente mensurar essa osteointegração,
é um termo chamado BIC, que na prática é contato ósseo implante, e o outro é o BAF, que é a fração da área óssea ocupada. O BIC, eu olho toda a superfície do implante e o que tem de osso naquela região, e no BAF é quando eu olho especificamente entre espiras. Só estou explicando isso para vocês, para lá na frente, quando for passar os artigos, vocês conseguirem já mensurar mais ou menos quando eu falar BIC, BAF, vocês já lembrarem do que é que eu estou falando. Então, da mesma forma que a gente ter a óssea integração do nosso implante é uma coisa extremamente essencial, entender as características de estabilidade do implante também é essencial, porque na prática, o que é a óssea integração? Óssea integração também eu posso entender que a estabilidade primária desse implante e a estabilidade secundária desse implante. Como é que se divide estabilidade primária e como é que se divide estabilidade secundária? Estabilidade primária é um indicador de óssea integração baseado em um fenômeno mecânico. Fatores relacionados com quantidade óssea, qualidade óssea, técnica cirúrgica e design do implante. O que eu estou querendo dizer para vocês na prática de forma muito simples, pessoal? A estabilidade primária é o quanto eu consigo torquear o meu implante no osso e quanto mais estabilidade ou mais newtons eu conseguir prender ele com torquímetro, significa que eu vou ter um fenômeno mecânico de estabilização, que eu vou dar uma condição com que o meu organismo cicatrize aquilo de uma forma muito mais branda, mais tranquila. Porém, pessoal, isso daí é a primeira fase da óssea integração. A segunda fase, que a gente chama de estabilidade secundária, é um resultado dinâmico do total da estabilidade baseado em um fenômeno biológico. Significa o seguinte, na prática, eu consigo estabilizar meu implante bem, mas eu não garanto a óssea integração. Hoje, a gente conhece, existem N estudos mostrando para a gente que quanto maior a estabilidade primária do meu implante, mais chance de estabilidade secundária, ou mais chance daquela biologia funcionar. Diferente quando você inverte essa região. Então, esse artigo do professor Javed, eu gosto sempre de colocar porque ele conseguiu mensurar mais ou menos o que é estabilidade primária e o que é estabilidade secundária, quando ocorre a estabilidade primária e quando ocorre a estabilidade secundária. Então, fazendo uma interpretação dessa tabela, ele diz o seguinte, uma vez que você colocou 100 newtons de carga, que não é o ideal, tá, pessoal? Eu só estou fazendo um comentário científico aqui. Após 4 semanas, você vai ter uma passagem onde a estabilidade primária ela perde a função e a estabilidade secundária ela entra resolvendo esse processo de cicatrização. Então, o professor Javed ele mensurou dizendo o seguinte, até a 4ª semana, aquela estabilidade primária que você conseguiu estabilizar bem seu implante, ela te ajudou. A partir daqui, é um fenômeno biológico que o seu organismo vai cicatrizar esse processo, esse conjunto como um todo. E eu acho importante vocês entenderem isso, por quê? Porque hoje, você entender que previsibilidade de estabilidade primária é praticamente garantia. Não é garantia, que a gente nunca pode dizer que uma coisa é garantida, mas você tem grande chance de você ter uma maior chance de sucesso. Ou troca o nome sucesso e coloca a óssea integração. Então, procurem sempre buscar isso na clínica de vocês, independente do que for. Estabilidade primária é a estabilidade mecânica que você consegue auxiliar o seu implante, tá? Para que ele tenha uma estabilidade secundária e, no final, uma óssea integração. Porém, quando você não consegue essa estabilidade primária, você está exatamente dependendo da estabilidade secundária. Na prática, o que isso significa? Significa que você não vai conseguir ajudar ou não participa desse processo de cicatrização. Ah, tá. Se eu não tive estabilidade primária, eu não vou ter óssea integração? Não. Eu só estou dizendo para vocês que vai depender do seu organismo. Você não conseguiu interferir em nada para melhorar aquele ambiente ali para que a óssea integração acontecesse. Então, daí vem a lógica da óssea integração, onde a gente entende que se eu tenho uma melhora da estabilidade primária, e se eu tenho mais chance de ter óssea integração por conta disso, qualquer técnica que vai me levar a melhorar essa estabilidade primária com mais previsibilidade, eu vou utilizar e ela vai ser benéfica para a minha clínica. Então, pessoal, ao longo dos anos, como é que a implantodontia está evoluindo? Desde a fase da implantodontia contemporânea, quando o Brenner Mark conseguiu desenvolver ou apresentou para a gente o fenômeno da óssea integração,
um tipo de metal específico. Então, quando a gente faz uma linha do tempo, em 1965, que apesar de parecer muito tempo, não é para uma técnica, para um dispositivo, a hoje integração foi a primeira grande evolução da implantodontia contemporânea. Basicamente, 20 anos depois, a bioengenharia, a gente entendeu a necessidade de melhorar as superfícies do nosso implante para dar mais previsibilidade dessa hoste integração, tá? 10 anos depois, veio justamente a relação implante-abutment. O que significa isso na prática? Não adianta eu querer ter hoste integração se eu vou ter uma perda óssea a longo prazo. O que eu posso melhorar? Então, em 1994, ou até um pouquinho antes, a gente começou a entender que o implante de hexágono externo ele tinha a sua função, mas a gente podia melhorar essas situações. Até hoje, todas as plataformas protéticas. Então, lá em meados de 94, os anos 90, que essa evolução começou a acontecer. E nesse mesmo período, as pessoas começaram também a desenvolver técnicas para melhorar a instalação óssea, a fim de evitar enxertos. Porque para a gente que é clínico, todo mundo sabe, você vender enxerto para o paciente não é uma coisa tão fácil, não é uma coisa legal, e agora é uma opinião minha, sendo bem redundante, não é uma coisa tão previsível. Eu tento, nos meus casos, sempre evitar usar enxerto. Eu não uso enxerto em qualquer situação. Então, até por isso que vocês vão entender que a função da hoste integração na minha situação é justamente essa, melhorar essas previsibilidades sem utilizar tanto enxerto. E 2014 para cá, 2012, 2014, uma das inovações também desenvolvidas foi a ossodensificação. Então, o que eu queria mostrar para vocês nesse slide, isso daí eu posso dizer para vocês que se Jesus fez os 10 mandamentos para o mundo, Albrechtson fez os 6 fatores, os 6 mandamentos para implantodontia. E se vocês forem acompanhar a ordem que está sendo posta nesse slide, nesse artigo aqui, quem quiser pegar a referência e olhar, a indústria mundial da implantodontia, ela seguiu justamente essa lógica, essa cronologia. Primeiro a gente desenvolveu e buscou entender quais os metais ideais para eu conseguir o fenômeno de hoste integração. A gente já sabia que era o titânio, mas qual o melhor titânio? Titânio grau 3, grau 5, grau 2. O designer do implante, a indústria apostou muito. E o que a mudança de macrometria podia melhorar nessa minha estabilidade primária? Lembra, pessoal? Sempre buscando mais estabilidade primária. Condição da superfície, como eu mostrei para vocês. Como eu posso tratar essa superfície para que o organismo cicatrize de uma forma mais rápida ou com uma qualidade melhor. A técnica cirúrgica, como a gente pode desenvolver? As condições de carregamento do implante. E, pessoal, por último, é o status do osso. Eu gosto de fazer uma reflexão nesse slide, quando eu tô conversando sobre esse tema, que é o seguinte, se vocês forem parar para ver, a indústria nacional de implantodontia, ela sempre apostou melhorar o nosso implante, o nosso dispositivo. Aquela pecinha, como eu posso melhorar? A gente até, alguns anos para trás, a gente não tinha a indústria focada em saber como melhorar o que vai receber aquele implante, que é o osso. Então, hoje, segundo esses preceitos de Albrechtson, a gente chegou na última etapa do desenvolvimento da implantodontia, da hoste integração, que é entender que a gente tem que evoluir o dispositivo, mas tem que também tentar melhorar o leito receptor daquele dispositivo. Então, a ossodensificação, pode ter outros, foi um dos primeiros movimentos na implantodontia a começar a pensar o seguinte, olha só, implante é bom, tenho vários tipos de implante, mas e o osso? Vamos trabalhar esse osso também? Como é que a gente condiciona esse osso de uma maneira melhor a ponto de eu ter uma previsibilidade a longo prazo melhor? Então, essa é a forma que eu vejo a ossodensificação entrando nesse meio da implantodontia. Eu gosto muito dessa frase quando o professor Sala fala, isso que é o seguinte, ele diz, ele tem isso, e isso é extremamente importante, que o osso não é madeira, ele tem coeficiente de elasticidade e plasticidade. Pessoal, isso daqui parece que é uma frase jogada, uma frase sem sentido,
mas isso daqui é um grande diferencial. Você entender que o osso ele é um organismo vivo, e como o organismo vivo ele tem as suas peculiaridades específicas, isso daí é de uma extrema, é extremamente importante para você como clínico, para você melhorar a sua clínica, tá? Basicamente, quando ele fala de viscoplasticidade e viscoelasticidade, eu acho que esse slide resume muito bem do que vem a ser o osso. Pessoal, o osso é composto de 65% de material inorgânico, vamos colocar cálcio, cerâmica, hidroxiapatita, 9% dele é composto de água e 22% desse organismo é composto por material orgânico. Na prática, pessoal, o que é o material orgânico? 90% desses 22% aqui é composto por colágeno. E aqui eu faço uma ressalva, faço uma crítica a mim e aos meus colegas que dentista, ele não entende de osso, ele não estuda osso. Cada dia que passa é mais importante a gente entender o osso. Porque apesar da gente ter 65% do material inorgânico, o que vai dar o benefício do osso, a vida do osso, é esses 22% aqui. E se desses 22%, que é a parte viva do osso, se 90% é composta por colágeno, no mínimo a gente tem que ligar uma luz lá e pensar assim, poxa, com certeza estudar o colágeno vai ser de extrema importância. Porque esse osso é um material vivo. E 90%, e 22, dos 22% do que esse material faz parte é vivo, 90% é colágeno. Então foi daí, pessoal, que eu comecei a buscar informações sobre a ossodensificação. Se você não entender que o osso é um organismo vivo, que 90% daquele material vivo é colágeno, você não vai aceitar alguns conceitos que eu vou apresentar aqui para vocês. E é isso que eu estou tentando aqui, vindo devagarzinho, desmistificando, criando um mapa conceitual na cabeça de vocês. Então, falando agora especificamente sobre osso, antes da gente entrar no tema realmente ossodensificação, a gente tem que entender alguns conceitos que já foram apresentados para a gente. Que é o histórico da deflexão óssea, como é que um osso causa deflexão, o que é um defeito em galho verde? Alguém já parou para se pensar por que um osso adulto quebra e um osso jovem ele não quebra, ele enverga? Pessoal, já posso falar para vocês, cada ponto que eu vou falar aqui para vocês, eu vou dizer, o colágeno é de extrema importância nessa função, tá? Então a gente tem que entender o histórico da deflexão óssea, a biomecânica do osso, a biomecânica da plasticidade óssea, a cicatrização desse osso, a utilização de osteótomos e assim sucessivamente. Então, pessoal, a primeira pessoa na odontologia, vamos deixar claro, o entendimento dessa lógica do osso vivo como um organismo, ela data de 1960, 70, foi até onde eu consegui buscar referências, pode ser que tenha sido até antes, mas não pela odontologia. A medicina, a educação física, a fisiologia, ele já tem esses entendimentos de módulo de plasticidade, módulo de elasticidade óssea há muito tempo. Porém, a primeira pessoa a reconhecer que o código do sucesso da implantodontia estava no osso foi o professor Carl Misch. Se eu não estou errado, foi no capítulo 8 ou no capítulo 12, me desculpa porque realmente eu não lembro agora de cabeça, onde ele apresentava esse gráfico, que nesse gráfico ele deixava claro o seguinte, se eu tenho um osso numa posição zero, se eu vou fazer com que esse osso frature, antes desse osso fraturar, ele sofre duas deformidades. Ele sofre inicialmente uma deformidade elástica e depois uma deformidade plástica, e depois de eu tensionar ainda mais essa parte plástica, esse osso vem e fratura. Tentando explicar de forma muito simples para vocês o que é o módulo de elasticidade e módulo de plasticidade antes da fratura. Se eu tenho um osso que eu envergo a ponto dele conseguir retornar, talvez não 100%, mas para uma posição de origem, significa que ele está tendo só a elasticidade. Porém, se eu faço uma pressão um pouco maior e eu faço uma deformação naquele osso, que ele ainda não frature, mas que ele não volte mais para a posição, eu estou falando de uma deformação plástica. E se eu continuo usando a força, eu vou criar essa
essa fratura óssea. Entender essa diferença, pessoal, é de extrema importância para vocês compreenderem um pouco da ossodensificação, tá? Então, quando eu falo de biomecânica óssea, é aí que começa a vocês entenderem que um osso ele não é simplesmente um material mineralizado, que ele tem vida. Então, o osso ele é capaz de sofrer flexão, deflexão. Esse modo de deflexão do osso está muito vinculado à quantidade de colágeno. E se você... Qual é a função dessa deflexão óssea? É a capacidade que o osso tem de absorver força e dissipar força. Então, mais uma vez, pessoal, entendam, o osso é um material vivo e de extrema importância. Não é simplesmente um material ósseo mineralizado, como alguns tentam passar, tá? Então, o osso pode mudar a forma, ele pode se deformar sem quebrar. Claro, quando eu falei, depende da tensão que você está colocando e, principal, não só da pressão, até o tempo que você está levando para fazer isso. Porque vocês vão entender na frente que a ossodensificação ela é tempo-força dependente, tá bom? Então, o osso ele pode ampliar em compressão, o osso pode diminuir em tensão. Resumindo, se eu tensionar um osso, ele vai diminuir. Se eu puxar um osso, ele vai expandir também, tá? Então, ele é um anisotrópico, tá? Ele é indirecionalmente dependente e ele é viscoelástico. Ele é viscoelástico. Isso daqui é muito importante a gente entender. Então, praticamente, como é que funciona, como é que a gente raciocina a biologia, a biomecânica óssea? Comportamentos ósseos, força, está diretamente relacionado não só à sua massa de densidade mineral, mas também à sua integridade do colágeno. Então, o que eu estou querendo dizer na prática com isso, pessoal? Na prática é, se você tem um osso saudável, com colágeno suficiente, ele vai ser capaz de se comportar a qualquer tipo de força. Ele tende a ser um osso mais resistente. Isso que eu não queria entrar aqui agora, mas vocês já devem saber. O que é osteoporose? O que é o osso com mais facilidade de quebrar? É um osso livre de colágeno. A própria medicina, uma vez que você tem osteoporose, ele diz que você tem que tomar colágeno ad eterno. Agora, se a gente vai entrar na discussão se esse colágeno é suficiente, não é? Acho que não é o momento. Mas entendo, o colágeno no osso ele tem um poder extremamente vital para que esse osso tenha as propriedades dele. Tá bom? Então, falando também em biomecânica, evidências de que a deformação não é o único fator responsável pelo risco de fratura, claro. O colágeno dá ao osso sua plasticidade e elasticidade e sua capacidade de dissipar energia. Como eu falei, um osso que tem mais capacidade de deflexão, ele tem mais capacidade de dissipação de energia, de força. A integridade do colágeno é um fator determinante, tá? Com o risco de fratura, como a gente já conversou. E a água desempenha um significante papel nesse comportamento do visto da viscoelasticidade. Então, quando eu falo de expansão do rebordo alveolar, porque uma das funções e dos objetivos da ossodensificação, pessoal, é você trabalhar a expansão do sócio rebordo. É quando a gente pega aquele osso de 3 milímetros, que antes a gente não conseguiria colocar implante sem deixar a espira exposta, com a técnica de ossodensificação, eu vou conseguir expandir ele para colocar talvez até um implante de 3,5 ou 4. Tá bom? Então, durante a deformação, ocorre ruptura das ligações fracas. E as ligações principais da cadeia polimérica permanecem intactas. O que eu estou querendo dizer para vocês na prática, pessoal? Que o osso ele tem ligações principais com que faça com que você consiga expandir esse osso sem ele quebrar, sem ele fraturar. E essas ligações, eu posso afirmar para vocês, é justamente o colágeno fazendo a sua função. Então, não tem como eu passar uma aula para vocês de ossodensificação, explicando técnica cirúrgica, explicando para vocês como melhorar a abordagem da ossodensificação, sem eu explicar o básico. O que é o básico? É entender que a ossodensificação ela tem um fenômeno que ocorre no osso, e esse fenômeno se dá por conta do colágeno especificamente tipo 1, que o nosso organismo produz. Não tem estudos ainda afirmando o que eu vou falar agora, mas eu posso acreditar que pacientes que não tenha colágeno, eles tendem a ter menos expansão. E isso é uma parte importante de você entender também no seu paciente que você está trabalhando. Tá bom? Então, basicamente, ele ocorre essas rupturas, tá?
essas rupturas acontecem por pressão ou até por idade. Então, com a idade, você vai ter mais ligações cruzadas e menor cola. Então, você tem menor capacidade de deformação desse osso. Por isso que a gente já sabe, a gente aprendeu isso lá na faculdade. Fratura em galho verde, criança, excesso de colágeno. Adulto tende a ter menos colágeno, você tende a ter uma fratura realmente concreta, né? Sem ela estar em galho verde, se fratura mesmo. Tá? Então, um dos entendimentos que a gente tem que ter também sobre ossodensificação é que se você manter o volume do osso, você diminui o seu processo de cicatrização. E quando a cirurgia extrai osso, para permitir que a tensão do osso remanescente exceda o micro danos do osso, a unidade de remodelação óssea, BMU, necessita pelo menos de 3 meses para reparar a área danificada. Pessoal, vou tentar na prática explicar para vocês. Quando você tem uma broca que você vai perfurar um osso, que você vai fraturar aquele osso, que você vai cortar células, você vai fraturar aquilo, o nosso organismo, para ele recuperar, que na verdade o osso ainda tem essa peculiaridade, o osso não cicatriza, ele regenera. Essa regeneração do osso, ela precisa que ocorra pelo menos em 3 meses. Por isso que vocês vão começar a pensar que a necessidade de 3 meses para um osso de melhor qualidade e de 4 meses para um osso de menor qualidade. Porque o organismo precisa desse tempo para fazer essa cicatrização óssea. Então, mais um artigo provando para a gente que quanto maior é a presença da matriz de colágeno, maior será a proliferação de vascularização da região. Osso mais vascularizado significa osso com uma regeneração melhor e com uma regeneração mais acelerada. Então, pessoal, se vocês forem pensar o conceito de ossodensificação, vocês vão pensar assim, pô, peraí, se eu tenho uma broca que eu faço uma perfuração num osso, e esse osso expande, qual é a diferença da ossodensificação para os osteótomos ou para os expansores que a gente já tem no mercado? Porque no final, os dois estão fazendo esse afastamento ósseo. Isso daí é uma lógica muito simples. Porém, qual é a grande diferença entre um e outro? Tá? Um fornece um controle limitado sobre o processo de expansão. Por quê? Porque os expansores, normalmente, você está com uma chave longa e com um martelinho na mão. Enquanto na ossodensificação, você está com uma broca, facilitando o seu processo de trepinação ali no osso. Aí você vai falar assim, não, mas eu tenho expansores que eles são também de torquímetros e são até de contra-ângulos. Tem. Mas na prática, eu vou mostrar para vocês no slide um pouquinho mais para frente o que, que significa você ter um alvéolo desenvolvido pelos expansores e o que, que é um alvéolo quando você tem pela ossodensificação. Mas conversando ainda um pouco sobre os expansores e os osteótomos que foram desenvolvidos pelo Summer, ele apresenta basicamente as características da ossodensificação ou do reparo ósseo. Apresentou densidade óssea melhorada, você melhora a densidade óssea, a densidade óssea aumenta diretamente proporcional à porcentagem de contato com os implantes. Lembra do BIC que eu conversei lá atrás? Se eu comparo uma broca que eu perfuro, estalo o implante, com uma região que eu estou expandindo, eu vou ter mais contato, mais presença de osso implante naquela região do que com uma broca comum. Entenderam? O aumento do contato osso-implante na cura precoce, realmente, se você corta menos e tem mais contato osso-implante, você vai ter um processo de cicatrização mais acelerada. Porém, pessoal, qual é o grande problema dos osteótomos? Ele cria lascas no trabecular ósseo. E isso faz com aquela slide que eu falei anterior, de uma necessidade de reparação de pelo menos 3 meses para que isso se recicatrize ou se regenere, tá? Então, quando você faz um comparativo aqui, como está nesse artigo, você vê que os osteótomos, eles são bem superiores quando eu falo em osso implante, quando eu comparo com a broca comum do implante. Olha aqui como é que ele é bem superior. Ao longo do tempo, o processo vai cicatrizando, ao longo de 8 semanas, ele já começa a ser praticamente igual, porque o processo de cicatrização vai acontecendo. Mas eu não posso negar que quando eu comparo uma perforação com broca comum e com osteótomo, eu tenho uma grande melhora
comparado. Meu único problema é que eu tenho uma lasca de osso e quando eu lasco o osso eu preciso do tempo de regeneração. Outra coisa, pessoal, que é bem importante vocês entenderem, ó. O expansão entre contato no tecido ósseo, criando um aprofundamento dentro do orifício em rotação. A relação inevitável de velocidade e rotação manual, que é a taxa de expansão axial, avança e assim é controlada pelo passo de rosca. Calma que parece que está escrito em inglês. O cirurgião é incapaz de variar a pressão ou a taxa de rotação para conseguir mais expansão. Então, basicamente, pessoal, quando eu trabalho com a ossodensificação e quando eu trabalho com a expansão, qual é a diferença deles? Se a expansão, eu não tenho como controlar a rotação, eu não consigo colocar uma rotação alta a ponto de eu controlar aquilo, eu tenho que ir devagarzinho, significa, quando eu lembro do meu osso, eu só consigo chegar naquele módulo de elasticidade. O que, que significa isso na prática? Significa que eu empurrei o osso, mas eu não mudei a característica daquele osso. Já a ossodensificação, uma vez que você controla a velocidade desse osso, uma vez que você consegue autoenxertar aqueles pedaços de ossos, ocupando aqueles espaços que antes estavam vazios, então você consegue criar um fenômeno que a gente chama de plasticidade. Então, o que, que significa na prática? Plasticidade de elasticidade. Essa imagem aqui da esquerda é um módulo, se eu estivesse utilizando um expansor. Você tem o afastamento do osso, entendeu? Mas você não muda as características, você simplesmente empurrou para o lado aquele tipo de osso que já era de má qualidade. Exemplo, se eu tenho osso tipo 3, se eu tenho osso tipo 4, eu vou empurrar, mas eu não vou ter pressão suficiente ali para eu criar com que aquele osso se aglutine a tal ponto como ele faz na plasticidade ou na ossodensificação, que ele cria esse halo bem característico aqui, ó, onde você consegue ver que realmente teve uma mudança nesse osso. E você, para entender isso daqui, que é a primeira pergunta que me fazem quando eu vejo essa imagem. Ah, não, peraí. Então você está dizendo que essa técnica de ossodensificação, ela compacta o osso e o osso vai necrosar. A primeira pergunta que se faz é essa. Mas para você entender que isso não acontece, você tem que entender que o colágeno tem a função dele. O colágeno reabsorve, dando espaço para que revascularize aquela região. Eu aqui não conheço até hoje uma pessoa que chegou ou publicou algum tema dizendo assim, por questões de necrose, a ossodensificação, eu perdi meu implante. Isso não vai acontecer. Até porque vocês têm que entender o seguinte, o que faz o implante ser perdido pode ser aquecimento ósseo, mas em umas situações normais é a falta de presença de sangue. Onde não tem sangue, não tem vida. Então, se vocês forem ver na ossodensificação, vocês vão ver que o alvéolo vão estar compactados, mas também vai ter presença de sangue. E eu vou mostrar isso para vocês nos casos clínicos. Então, aqui, ó, fica bem característico o halo que a ossodensificação cria quando eu comparo uma broca comum ou osteótomo com a característica dela. Isso aqui, pessoal, essa imagem resume para a gente o que é viscoelasticidade e o que é viscoplasticidade, no meu entendimento. Então, basicamente, pessoal, agora vamos entrar um pouquinho na ossodensificação propriamente dita. Chega de falar de teoria que também cansa. Então, a função da ossodensificação é fazer a compactação do próprio osso. Resumindo, se existe algumas partículas de osso que se soltam daquele osso, se quebram ou por algum motivo elas saíram, essa broca faz com que esse osso não saia ou não fique preso nela. Ele automaticamente reorganiza nos espaços vazios desse osso. E vocês vão ver na prática clínica que essa broca, você aperta ela e ela tende a voltar ao contrário. Isso é uma característica realmente de que você está conseguindo fazer essa compactação óssea. Então, ao mesmo tempo que ela compacta o próprio osso do paciente, ele aumenta a densidade, como vocês viram naquela imagem. Ela resulta de uma deformação residual, que é a viscoplasticidade, e resulta naquela corticalização, pessoal, no quê? Numa melhor estabilidade primária. Eu vou voltar um slide aqui, ó, mas para pensar. Onde é que vocês acham que o implante vai ter uma estabilidade mais previsível? Vamos botar que isso aqui seja um osso tipo 3, D3.
será que realmente aqui eu vou ter mais estabilidade do que onde eu consegui criar essa corticalização? Então, essa é uma coisa que é nova, mas que a gente está começando a estudar, começando a pensar. E o que leva... Deixa eu voltar aqui, só para não confundir. E o que leva esse poder dessa broca de fazer essa compactação de autoenxerto na prática? É uma coisa que a gente chama de efeito de hidrodinâmica. Esse próximo slide eu vou apresentar para vocês duas brocas. Uma broca comum e uma broca de ossodensificação. A gente utilizou ela num líquido, onde a gente vai fazer a marcação do qual é a alteração que aquela broca estandarizada ou broca padrão vai dar e como uma broca de ossodensificação se comporta em relação à expansão de força ou expansão de energia nela. Preste atenção. Se vocês pararem para ver, ó, olha a marcação que ela fez. Ela realmente cortou só essa parte aqui, ó. Agora, desse lado direito, vocês vão ver uma broca de ossodensificação. Pessoal, o que a gente teve aqui? Essa broca aqui, ela consegue fazer com que exista uma expansão de energia a ponto de você auto-enxertar aquele osso que estava ali naquele alvéolo para dentro do alvéolo. É esse fenômeno de hidrodinâmica que a gente acredita, vou voltar a falar, a gente acredita que faça aquela corticalização óssea ali na região. O que é essa broca na prática? É uma broca. O que é essa broca na prática? Só para eu tentar passar aqui um entendimento para vocês antes. É uma broca que, quando eu rodo ela no sentido horário, ela vai fazer corte no osso, e quando eu rodo ela no sentido ao contrário, ela vai fazer justamente aquela compactação óssea. Então, basicamente, com uma broca, você tem duas características. Vendo, pessoal, essa imagem, no sentido anti-horário, ela causa aquela sinergia que eu apresentei para vocês no vídeo e faz com que aquele osso de baixa qualidade, ou aquele osso esponjoso, ele se compacte, se aglutine ali, a fim de melhorar essa estabilidade, a fim de melhorar essa corticalização que ele cria. E, basicamente, uma das primeiras indicações, segundo a empresa, dessas brocas, na prática, desculpa,
Então, pessoal, eu estou apresentando para vocês aqui o que é a broca e, basicamente, uma das funções que você pode utilizar nessa broca. Eu confesso a vocês que na minha clínica eu tendo a utilizar ela não tanto para expansão. Vocês vão ver também que tem a possibilidade de levantamento de seio maxilar, mas o meu foco de pesquisa e clínica mais com essa broca é aumentar a estabilidade primária do meu implante, fazer com que eu tenha casos com mais previsibilidade. Então, quando eu apresento a vocês as vantagens dessa técnica, dessa filosofia, você cria uma biomecânica óssea ali plástica, onde você tem justamente aquele halo de corticalização, como eu apresentei para vocês. Você tende a preservar mais massa óssea, com isso você melhora a resistência ali da região, tá? Você preserva mais massa óssea, você melhora a cura. Significa na prática o seguinte: se você não está tendo corte na região, se você não está tendo perda de célula ou morte de célula, você tende a ter uma área mais saudável e de uma recuperação muito mais acelerada quando eu comparo em regiões que eu corto. E eu coloco sempre aqui instrumentação óssea, que parece que é vaga, como eu falei. A lógica é a mesma dos osteótomos ou dos expansores, mas de forma muito mais controlada. Nas brocas de ossodensificação, eu não tenho que mudar a minha forma de trabalho. Eu uso uma broca como eu sempre utilizei, mas só que no reverso. Então, quando eu falo de técnicas, como eu falei, você pode trabalhar levantamentos de seio maxilares, tá? Aqui eu botei maiores do que 3 milímetros, entendeu? Isso daqui é um pouco controverso. Como eu falei, aqui não é um curso específico. A gente não vai aprofundar tanto, mas dá para você fazer levantamento de seio maxilar. Eu recomendo não ultrapassar 3 milímetros. Mas tem pessoas que ultrapassam, tem pessoas que com 1 milímetro de remanescente levanta 10 e dá certo. Não sei, prefiro dizer que eu não sei. Você trabalha justamente a expansão da crista óssea, você melhora o carregamento imediato dos seus implantes e você trabalha o que a gente chama de expansão óssea guiada. Ela não tem problema nenhum, porque ela não tem nada de corte na ponta. É daí que você tem uma broca que você consegue preservar mais osso. É por isso que eu falo, ela tende a não cortar o osso, a não ser que você queira que ela corte, tá? Então, uma das indicações dela, indicações aqui nesse slide, apesar de estar escrito indicação, indicação e contraindicação, se dá justamente dessa forma. Em osso tipo 1 e tipo 2, essa broca não é recomendada. Para osso tipo 3 e tipo 4, essa broca não é recomendada. E é onde eu falo para vocês, essa broca ela não é recomendada porque eu posso utilizar ela em osso tipo 1 e tipo 2? Posso, mas aquela movimentação eu não vou ter porque meu osso já está corticalizado. Osso corticalizado, ele é um osso compacto, ele não tem espaço para ter muita expansão. E vamos ser sinceros, osso tipo 1 e tipo 2, a gente não precisa de nada. É um osso já altamente previsível, ainda mais o tipo 2. Então eu digo para vocês que a contraindicação da ossodensificação é a indicação de uma broca comum, não vai ter necessidade de você utilizar ela. Você pode utilizar ela? Pode, você só vai estar gastando broca. Então não é que seja uma contraindicação, não. Ela não é uma indicação de uso em osso tipo 1 e 2, tá? Mas em osso tipo 3 e 4, que é onde a gente tem a pior previsibilidade quando se fala em estabilidade primária do implante. Quando eu falo em contraindicação também, como eu falei, ó, ossos com a cortical muito grande, uma medular pequena, pessoal, isso aqui são ossos que não vai adiantar você trabalhar muito a ossodensificação, porque ela não vai deixar de passar isso, essa corticalização ela não vai se mover como um todo. Então, pensem nisso, ossodensificação é para você ter mais previsibilidade naqueles ossos que antes você tinha menos previsibilidade. Eu acho que esse daí é a matemática certa de você pensar com a ossodensificação. Na prática, como eu expliquei para vocês, a ossodensificação ela faz tanto implantes cônicos, que são esses dois jogos aqui, quanto implante cilíndrico. O fabricante recomenda certas técnicas que se utilizem mesmo em implante cônico, partes em implante cilíndrico. Tá? Então, basicamente, como é que funciona? Eu tenho os implantes para implante cônico,
para macrogeometria cônica, e também naquele kitzinho tem brocas específicas para implante cilíndrico. Qual é a diferença? O que está VT é para implante cônico, o que está VS é para implante cilíndrico. Uma forma também de que confunde muitas pessoas quando elas estão iniciando a trabalhar nesse sistema é o seguinte: a gente está acostumado com a broca comum, que a numeração que aparece aqui normalmente é o diâmetro real dela. Na ossodensificação, ela não funciona assim. Esse valor de 4.3 é o equivalente à metade da broca. Vamos contar aqui mais ou menos. Essa broca aqui, vocês estão vendo aqui, ó, VT3848, significa que na broca de ossodensificação funciona assim. Na parte menor dela do ápice, ela tem 3.8. Na parte maior dela, ela tem 4.8. E no meio dela é que ela tem 4.3. Então, vocês têm que entender essa filosofia para trabalhar com ossodensificação de uma forma mais previsível. Porque, às vezes, você vai querer botar um implante, vamos dar um exemplo, de 15 milímetros, um implante de 4.3, achando que ele vai estar justo, e, na verdade, ele vai estar sobrando aqui em cima. Vai estar... O implante de 4.3 aqui, ele vai ter 4.3. Aqui ele vai ter 4.8. Então, vocês têm que tomar muito cuidado com isso, de entender que a numeração que está aqui, ela equivale à metade da broca, não a broca inteira. Diferente de uma broca padrão, que quando você vê, ela tem sempre a mesma medida. Então, aqui vocês já conseguiram entender de onde é que surgiu, quem desenvolveu a ossodensificação. Consegui explicar para vocês o que, que vem a ser o processo de ossodensificação, tá? Que na prática ele é um processo de hidrodinâmica, que você tende a empurrar o osso para dentro de osso e com isso você criar uma corticalização, tá? E agora vamos discutir um pouco o que, que a literatura vem se desenvolvendo em relação à ossodensificação. Então, basicamente, para a gente entender o que está sendo desenvolvido no meio científico da ossodensificação, a gente primeiro tem que entender o que, que vem a ser um estudo translacional. Um estudo translacional, pessoal, na prática, de forma simples, é assim. Para eu dizer que uma técnica funciona, eu tenho que iniciar meus experimentos em laboratório, desenvolver todo aquele experimento e ver, funcionou, consegui captar as informações. Depois eu pego aquilo e testo num animal, que são os estudos em vivos, e após essas duas etapas é que eu entro para dentro de uma etapa clínica. O translacional, ele é uma coisa um pouco maior, que ele tem a parte de retorno, mas a princípio, para vocês entenderem que o estudo, para você dizer que o estudo funciona, que ele é previsível, ele tem que passar por essa cadeia. Eu tenho que fazer as análises laboratoriais, as análises em animais, para depois vir para análise clínica. Por que eu boto esse X aqui? Porque quando eu raciocino pelos estudos translacionais, a ossodensificação, ela já fez tudo que podia ser feito em análise in vitro, ela fez tudo que poderia ser feito em análise in vivo. Claro que ciência sempre tem mais coisas, mas já tem bastante publicações. O ponto que a gente tem hoje na ossodensificação é esse aqui, e é aqui onde eu, o professor Carlos Mourão, o professor Plínio Sena e outros professores, a gente está buscando o pessoal da Implante Pério lá de São Paulo, o André Vilela, está buscando fazer publicações em relação aos ensaios clínicos para que a gente consiga ter uma técnica que a gente possa falar, utilize que ela vai funcionar. Enquanto a gente não tiver esse translacional fechado, sempre a gente vai ter que olhar um pouco com interrogação. E eu posso dizer para vocês que alguma coisa já está sendo produzida aqui, tá? Até bastante coisa, mas a gente tem que aprofundar ainda mais esses estudos. Então, para eu dizer que uma técnica foi aprovada, ela tem que passar por essas três etapas. Então, como eu falei, se eu falei de um estudo in vitro, que é o primeiro, eu vou tentar seguir essa mesma ordem para apresentar a vocês os estudos que existem. Então, o primeiro estudo in vitro, laboratorial, desenvolvido pelo próprio professor Salah Hawes e o professor Eric Maia, é onde eles pegaram justamente ossos de animais, tá, congelados, e começaram a fazer os testes. E daí eles já tiraram bastantes informações. Quando eles fizeram uma comparação entre
broca padrão. Esse SD aqui é Standard Drill. Significa a broca normal do kit que a gente utiliza. Quando a gente compara essa broca com a broca de osso densificação no sentido que ela corta e no sentido ao contrário, que ela não corta, que ela densifica, nesse gráfico mostra para vocês a diferença quando a osso densificação é comparada com as outras técnicas. Olha como é que ela se torna bem superior. Uma outra informação que o professor Salá tirou nesse estudo, por isso é importante dessa cadeia de produção científica, é a osso densificação, ela melhora a estabilidade primária, ela melhora a compactação, porém, ela é uma técnica que a gente tem que ter uma refrigeração e um cuidado muito maior. Porque quando eu comparo o osso densificação com uma broca, com corte de broca comum, desculpa, pessoal, a broca de osso densificação, ela tende a aquecer muito mais. Tanto que se recomenda que você ou irrigue bastante ou faça dupla irrigação. Tanto a irrigação do contra-ângulo ali do motor, quanto uma irrigação externa. Isso a gente tem que tomar muito cuidado. Uma outra análise que foi dada nesse estudo do professor Salah Hawes, que foi o primeiro, eles conseguiram entender o seguinte, que quanto menor é a velocidade do meu motor, quanto menos RPM eu coloco no meu motor, mais chance que eu tenho de fraturar esse osso. Resumindo, quanto menor a força, mais chance que eu tenho de fraturar esse osso, porque ele causa uma energia maior, ou uma ressonância de força maior, do que quando eu uso o motor acelerado, quando eu acelero o meu motor. E com isso chegou-se à conclusão que uma rotação ideal para osso densificação específica do professor Salah Hawes era trabalhar entre 1.100 a 1.200 RPM. Porque quando você utiliza menos, você tende a ter uma ressonância de força maior e com isso podendo levar à fratura óssea. Tá bom? Então, eu estou querendo mostrar para vocês de forma cronológica para vocês entenderem a importância dos estudos in vitro, in vivo e clínico. Uma outra informação que ele mostrou nesse estudo foi justamente a compactação que o osso cria em torno da broca. Mais uma vez, broca padrão, broca de osso densificação no sentido cortante e broca de osso densificação no sentido compactante, vamos colocar. Olha como é que se dá aquele halo corticalizado como eu mostrei para vocês. Porém, nesse artigo, o que o professor Salah falava que a gente não conseguiria enxergar clinicamente essa corticalização. E a gente, eu vou mostrar para vocês, e um estudo clínico conseguiu mostrar que não. A gente tem esse mesmo fenômeno também no clínico. Então, quando você compara, lembra do que eu falei, o que é bique, o que é bafo? Quando você faz uma comparação, olha como é que você tem mais presença de osso aqui, ó, na osso densificação, essa imagem aqui mostrando, do que quando eu comparo com uma broca comum. Eu acho que esse estudo deixa mais claro. Olha como é que vocês têm mais espaços vazios aqui. Enquanto na osso densificação, você tem esse osso mais homogêneo ali na superfície do implante. Como eu expliquei para vocês, o bique ele é aumentado quando eu faço a osso densificação comparada com a broca... quando eu comparo com a broca comum. Um outro estudo, análise de ressonância de força, o ISQ, fazendo uma comparação entre os três grupos, padrão, osso densificação comum, com corte e osso densificação estabilizando. Vocês vão ver, desculpa, que ó, a estabilidade da osso densificação ela é maior, por algum motivo a cortante ficou aqui um pouco maior, mas não deixa de ser uma osso densificação também criada. Tá? Quando você faz um comparativo, ó, em mandíbula, existe uma recuperação. O que, que é esse slide na prática, pessoal? Na prática, é justamente o slide do Javed que ele falou. 3 a 4 semanas depois, a estabilidade primária desce para a secundária, depois a secundária cicatriza esse osso e melhora esse processo de cicatrização. Isso daqui nada mais é do que um gráfico mostrando que o professor Javed fala é verdade. Cicatrização, estabilidade primária saindo para a secundária. Tá? Quando você faz uma análise de torque, olha a diferença de torque médio quando você consegue com a densificação.
e quando você consegue com esta, com a broca comum padrão. Um outro estudo que eu acho de extrema importância do professor Paolo Trizi, que isso aqui já é um estudo mais em vivo, onde você faz as análises em animais, onde ele pega, se eu não estou errado, é chuip, né, ovelha, e faz as instalações para depois trefinar e ver como é que se comporta esse osso. Pessoal, quando você olha esse corte aqui, desse implante instalado com osso densificação, você consegue ver a presença de que as células, elas estão intactas, olha. Vocês veem que elas não foram partidas, elas não estão cortadas, elas estão inteiras, dando a entender para a gente que esse osso aqui realmente ele foi afastado e não cooptado, não cortado. Isso daí leva para a gente, como eu já falei anteriormente, a possibilidade de eu ter uma aceleração da cicatrização, porque eu mantive as células intactas, tá bom? Então, esse estudo aqui, para mim, é de extrema importância. Eu acho que quem quer mexer com osso densificação tem que ler esse artigo, porque é aqui que você vai entender como se dá esse fenômeno. Um outro estudo, do professor P.G. Coelho, onde ele faz uma comparação. CW é o quê? Osso densificação no sentido anti-horário, CW no sentido horário, que é osso densificação cortando, e R é a regular, que é uma broca comum. Quando você compara torque, olha a diferença do kit comum para um kit de osso densificação. Quando você analisa BIC, contato osso implante, olha a diferença. E bafo, não tem tanta diferença assim no meu entendimento. Tá bom? Então, quando eu faço comparativos entre implantes cilíndricos e cônicos, o torque, quando eu uso o osso densificação, o BIC e o bafo, eles são muito próximos, tá bom? Mas, porém, quando eu comparo implante cônico com implante paralelo, no caso, implante cilíndrico, os implantes cilíndricos, eles tendem a ter uma melhor desenvoltura. Por que isso acontece? Porque como a broca é cônica e o implante é cilíndrico, ele tem uma estabilidade bem maior lá embaixo. Então, a gente acredita que essa melhora do implante cilíndrico comparado ao cônico não se dá porque a macrogeometria ela é melhor para o osso, mas simplesmente porque a perfuração criada, o leito ósseo criado, ele é um leito cônico que a gente vai botar uma coisa cilíndrica. Com isso, lá embaixo, eu vou ter uma pressão óssea muito maior. Isso daqui é justamente a superfície do implante mostrando o osso, ó, presença de osso na região, ó. Inclusive o osso, isso daqui, pessoal, são ossos já maduros, osteócitos maduros, significando que realmente ele foi empurrado, que ele não está se regenerando. Significa que a presença do osso antigo ainda está presente nessa região. E quando eu analiso o bafo, a mesma coisa. Mais uma vez, pessoal, um outro estudo onde eu comparo as brocas de osso densificação com uma broca comum. Em todos os estudos, ela se torna um pouco superior comparado com as brocas estandarizadas. E esse estudo aqui é legal que ele compara a estabilidade, inclusive, em semanas. Entendeu? Então, se você for ver a cicatrização ou uma região para estar igual a osso densificação no zero dia, é depois de 6 semanas. É daí que eu falo, você consegue ter uma cicatrização melhor uma vez que você não faz parte, você não corta, você não trefina aquele osso, simplesmente você afasta aquele osso da região. E os estudos é justamente falando da mesma coisa, provando justamente bafo, bique, onde é que tem presença de osso na região. Olha aqui, osso novo, osso antigo, ó. Osso já que estava no paciente. Normalmente você não consegue ver isso daqui, ó, em osso comum, quando você faz o corte, que isso daqui é o corte da broca comum e aqui da osso densificação. Você não consegue ter essa presença aqui desses osteócitos que já estavam. Normalmente, como eu falei, osso não cicatriza, ele regenera, então não é para ele estar aí. Mas na osso densificação a gente acredita que ele consegue manter, por isso que a gente acredita que realmente ele empurra e não fratura o osso. Isso daqui é um estudo clínico que foi desenvolvido por mim, por meus amigos lá de pesquisa,
Esse artigo participou eu, a Cristiane, o Sandro, a Denise, o Helder Valiense, o professor Rudá, onde a gente fez uma primeira análise clínica. A primeira análise clínica tentando explicar o fenômeno da ossodensificação. Então, isso aqui foi um caso simples, foi um relato de caso, mas nesse relato de caso, mesmo o professor Salah dizendo que clinicamente a gente não conseguia ver aquela formação da plasticidade óssea, a gente conseguiu mostrar nesse artigo que não, clinicamente a gente consegue ver também aquela plasticidade. Se vocês forem ver aqui, ó, vocês conseguem compreender que tem uma parede corticalizada um pouco diferente do resto do osso do paciente, dando a entender, isso é um estudo ainda de um paciente, muito preliminar, os estudos estão avançando, que a maior estabilidade que se dá com a ossodensificação, ela ocorre justamente por causa dessa plasticidade na parte mais superficial do osso. E com isso você consegue ter uma ancoragem do implante melhor. Agora vamos um pouquinho para casos clínicos. Uma das primeiras formas que a gente tem de trabalhar, como eu expliquei para vocês anteriormente, é a expansão óssea, a expansão do rebordo alveolar, onde você pega casos que antes você talvez tenha que fazer um bloco, ou botar o implante e trabalhar com algum remanescente de biomaterial, às vezes, em certas situações, dependendo do posicionamento do osso, da qualidade do osso, você vai conseguir fazer essa expansão óssea a ponto de não precisar trabalhar com biomaterial, tá? Então, essa daí, até o fabricante falando, é uma das principais funções da broca. No meu entendimento, eu entendo que a estabilidade primária é mais importante do que a expansão alveolar. Mas, independente disso, você consegue expansão do rebordo com a broca de ossodensificação. E basicamente, como aqui mesmo ele descreve, ó, 1.200 rotações. É o ideal de se trabalhar com essa broca, menos você tem chance de fraturar esse osso, tá bom? Eu vou passar esse vídeo, porque eu tenho um caso clínico aqui, ó, onde eu consigo mostrar um pouco, acredito que um pouco melhor para vocês, apesar das fotos não estarem tão bonitas como no vídeo. Onde a gente pega um rebordo alveolar, que você vê que tem um defeito aqui, ó, você consegue expandir esse osso. Mais para frente, olha como é que expandiu esse osso aqui. Eu vou mostrar para vocês um comparativo de como era e de como ficou esse rebordo. Talvez nesse rebordo aqui, pessoal, nessa parte mais anterior, talvez eu teria que trabalhar com biomaterial para eu ter uma previsibilidade melhor. Porém, simplesmente com uma mudança de uma broca, vou adotar o termo broca, de um dispositivo, você mudou totalmente sua cirurgia com uma previsibilidade de todo o contato do osso com o implante estar com o osso natural sem necessidade de biomaterial. Então, é uma vantagem da ossodensificação. Todos os casos você vai conseguir isso? Não, pessoal. Aí é que vem o treinamento com a ossodensificação. É você entender e saber analisar o osso, qual é a melhor região. Será que se esse osso aqui fosse em mandíbula, um osso corticalizado, isso aconteceria? No meu entendimento, não. Então é você entender o planejamento do caso, auxiliando as ferramentas que você tem. Nesse caso aqui, numa maxila posterior, olha a estabilidade que eu consegui, a previsibilidade que eu consegui nesse implante. Eu não sei se eu conseguiria essa mesma previsibilidade se eu estivesse trabalhando com uma broca comum. Ó, é para carga imediata, pessoal, esse caso. Porém, esse caso aqui foi um dos meus primeiros casos. Eu acho que a gente tem que falar de coisas boas e não esconder as ruins. Olha o defeito que eu fiz aqui, ó. Por quê? Eu expandi demais esse osso. Então, hoje, o treinamento de ossodensificação é você entender em que momento, até onde você consegue ir. Eu poderia passar esse slide rápido, mas eu acho importante vocês entenderem que nem tudo
É certo, você tem que ter treinamento. Existe uma curva de aprendizagem para você trabalhar com a sua densificação e essa curva tem que ser respeitada. Nesse caso, mesmo eu tendo conseguido uma estabilidade, quando eu fui fazer análise disso, eu não poderia fazer uma carga imediata ali, tá? Enquanto que esse foi o da frente. No posterior, eu já consegui uma estabilidade. Ali eu poderia, mas como da frente deu aquela lasca, eu vi que baixou um pouco a estabilidade primária. Pessoal, vamos deixar claro. Estabilidade primária em newtons, ela foi suficiente. Em ressonância, que não foi. Para quem não sabe, aquilo ali é um aparelho que ele mede a vibração entre implante e osso. Em cima dessa vibração, ele dá uma medida que muitos consideram que newton não é a estabilidade real. Ela é mais real, mais próximo da realidade do que newtons. Mas a gente pode usar tanto uma quanto outra. Então, nesse caso, como da frente eu pude trabalhar a estabilidade primária, e o de trás não, eu preferi deixar o organismo cicatrizar por si só, esperar o tempo certo. Tá? Uma outra possibilidade são os levantamentos de seio maxilar. Esse vídeo, vou passar esse aqui também. Então, o seio maxilar, o que eu acho importante vocês entenderem para a expansão é vocês não transpassar tudo, deixar a ressonância da força levar. Nos meus casos, eu sempre trabalho enxerto quando eu vou trabalhar com ácido densificação com stick bone. Eu prefiro trabalhar com stick bone. Então, eu crio esse alvéolo, coloco esse stick bone por dentro do alvéolo, diminuo a rotação do meu motor. Lembra? 1.200 eu tenho uma expansão. Se eu diminuo, eu consigo jogar mais ressonância de força. E com isso, eu consigo elevar meu biomaterial lá para dentro sem eu tocar na membrana. Na verdade, o que eleva a membrana nesses casos é o próprio enxerto que você está utilizando no paciente. Tá bom? Mas como eu falei, isso aqui é um resumo para vocês entenderem as possibilidades, tá? Esse caso aqui, ó, é um caso que totalmente imprevisível, um caso que com certeza era uma extração e uma espera de cicatrização. Eu peguei aqui esse tecido conjuntivo aqui, que estava meio que inflamado, não toquei nele. Então, o que que eu fiz? Eu aproveitei o alvéolo palatino e por aqui eu desenvolvi... E se vocês conseguem ver na imagem, olha aqui, por dentro de um alvéolo, eu com a broca de ácido densificação crio um outro alvéolo. Se vocês podem olhar aqui com mais atenção, vocês vão conseguir ver até uma corticalização aqui nessa região. E daí fui e estabilizei meu implante. Vou passar um pouco rápido, só porque o horário está chegando. Olha a estabilidade em newtons em torque. E quando eu faço também um comparativo... de primária nessa situação. E foi isso que eu fiz.
coloquei meu pilar, utilizei o extra graft ali para ajudar nesse fechamento. Caso já cicatrizado, esse caso ainda não tem as fotos finais, mas eu refiz um conjuntivo aqui, mas a previsibilidade do meu implante, a carga imediata, aconteceu. Isso é uma das grandes vantagens que eu vejo da ossodensificação. Esse daqui é um outro caso, pessoal, que eu vou pular, peço desculpa a vocês, que eu acho que o horário já está em cima da hora. A gente vai ter outras oportunidades. E esse aqui é um caso que eu acho muito legal. É um caso muito legal que eu consigo mostrar para vocês que a minha clínica mudou a partir desse caso. Desse caso não, do momento que eu comecei a trabalhar com a ossodensificação. Essa paciente chegou no meu consultório nessa situação. E quando você olhava a tomografia dela, olha como é que a parte média do rebordo alveolar dela era fina. Era muito mais fina do que a parte onde estava o ápice do implante. Na prática, o que a gente deveria fazer aqui nessa situação? Ó, seria regeneração óssea, aguardar o período, instalação do implante, aguardar um período e depois prótese. Isso daqui mostra para vocês como a ossodensificação trouxe previsibilidade para os meus tratamentos. Esse caso eu trabalhei com tela de titânio, isso daqui é um caso planejado pelo professor Diego Zimmermann, onde ele desenvolveu para mim um protótipo da pré-maxila da paciente, onde eu consigo ganhar tempo na hora que eu estou curvando a minha tela de titânio, tá? Então eu sempre, quando vou trabalhar em pré-maxila com tela de titânio, eu gosto de fazer essas prototipagens. E esse aqui, quando você olha a paciente clinicamente, você não vê que um problema é tão grande como está aqui. Esses dentes já estavam todos mole, na verdade isso daqui não era um aparelho, na verdade isso daqui eu acho que era uma contenção, aquele famoso unidos venceremos, mas que você mexia já estava muito mole. Quando você faz o descolamento, olha aqui a situação da paciente. Olha o osso. Então eu fiz o alinhamento com a ossodensificação. Eu estabilizei esses implantes. Pessoal, todos esses implantes foram estabilizados com 40 newtons. Por que que isso é importante? Porque eu tenho que buscar agora, se eu estabilizei meu implante com 40 newtons, eu vou deixar ele cicatrizar, na verdade a função do enxerto nada mais vai ser para que eu cubra esse implante e não deixe ele exposto, porque a estabilidade eu já consegui. E principalmente, pessoal, consegui em osso nativo, osso natural, não em biomaterial. Quem trabalha com cirurgia sabe que perfurar osso com biomaterial é diferente de um osso natural. Então, na prática, eu já posicionei meus implantes. A função desse osso aqui nada mais é do que fazer com que eu consiga um fechamento exato dessa região e cubra esses implantes. Trabalhando com PRF, com as membranas certinhas. Nesse caso, essa paciente teve uma exposição de tela, como a maioria dos casos tem, tá? A gente tirou essa tela da paciente, porém, quando eu fui tirar essa tela da paciente, um tempo depois, olha como é que estava o osso dessa paciente, olha o que a gente ganhou. Mas como eu falei, esse osso está bonito, mas os meus implantes já estão estabilizados. É menos uma preocupação que eu tenho que ter. Imagine se dessa exposição eu perdesse o osso, eu ainda tivesse que esperar um remanescente para que eu conseguisse estabilizar o implante. Então, a ossodensificação mudou minha forma de pensar. Eu estou tranquilo, expôs, eu tirei, aguardei, olha o que eu consegui ganhar, sem problema nenhum, a paciente foi reaberta, mini pilares instalados, prótese na boca e a vida que segue. Essa paciente eu estou acompanhando, esse caso já deve ter já uns 2-3 anos. Eu digo que eu casei com ela depois desse tratamento aqui, que não tem jeito. Mais um caso aqui, prometo que é o último, um caso que eu fiz com o professor Moroni, com o professor Glenn Williams, que é um grande irmão que eu tenho, onde ele veio com essa situação aqui, ó, da gente tem... onde a indicação era a remoção desses implantes. Fomos para a clínica, olha a fratura. Tentamos tirar inicialmente com retriever, mas como ele estava aberto no sentido longitudinal, o retriever não dava estabilidade, então a gente teve que utilizar as trefinas. Ó, tentei com a retriever, teve que ser com a trefina.
Esses implantes são implantes de 4. Tive que retirar, infelizmente. Então, por dentro desses alvéolos mesmo, eu fiz a instalação de 9 implantes. O único que eu não utilizei foi o do meio, porque eu achei que estava com umas regiões meio necróticas, meio escuras, e eu preferi não trabalhar com eles. Aí a remoção, broca inicial, depois densificando, ó, trabalhando com a densificação dessa região. Resumindo, eu tirei um implante de 4 e coloquei um outro implante de 4. Aqui, como eu falei, um alvéolo dentro do alvéolo. Lógico que a macrogeometria aqui me ajudou e muito, não posso negar. Macrogeometria, no meu entendimento, é uma das principais... como é que eu vou dizer? O principal conceito que tem na estabilidade primária. Você pode até trabalhar com osso densificação, mas uma macrogeometria errada, não sei se você vai ter tanta estabilidade primária assim. Olha a estabilidade desse caso, onde eu tirei um implante, recoloquei outro implante, e mesmo assim, olha a estabilidade que eu consegui com essa osso densificação. Implante instalado, tudo certo. Então, pessoal, eu acho que meu tempo aqui já até passou um pouco, mas eu vou terminar logo. Qual é a conclusão que a gente chega sobre o uso da osso densificação? Resulta em uma melhor estabilidade primária, gerando níveis de torque de inserção maiores. O movimento o osso, utilizando como autoenxerto, o enxerto autógeno, você autoenxerta nesse paciente ao longo de todo o alvéolo, aumenta a densidade óssea no entorno da perfuração criada e tem um efeito que eu coloquei com ponto de interrogação que se chama de Spring Back Effect. É um efeito que dizem que a ossodensificação, quando você expande o osso, esse osso tende a retornar para a região. E com isso, a estabilidade primária pode ser que se dê por esse motivo também. Eu coloquei em vermelho como ponto de interrogação, porque assim, a gente está pesquisando fundo sobre isso e a gente até agora não está conseguindo achar resultados. Espero que em breve, ou o nosso grupo, ou qualquer outro grupo no mundo consiga, e aí realmente ver se o The Spring Back Effect funciona. Mas hoje, o nosso grupo olha com muita ressalva essa situação. Eu quero agradecer a vocês aqui sobre ter perdido esse tempo aqui comigo, da gente ter conversado um pouquinho. Espero que eu tenha conseguido contribuir um pouco na clínica de vocês. Espero que vocês tenham tanta previsibilidade como eu ando tendo na minha. Hoje uma discussão que a gente tem é se é só a Versa que funciona, se outras brocas funcionam. Eu posso te dizer que os estudos estão sendo feitos e espero que o nosso grupo seja o primeiro a conseguir dar essas respostas. Mas se não for o primeiro, que siga. Mas eu posso dar uma pista para vocês. Broca é uma coisa, conceito é outra. Então eu acho que a gente consegue repetir o mesmo conceito em algumas brocas. Mas fica a dica aí. Vamos mais para frente, a gente vai ter outras oportunidades de conversar. E daí a gente vai avançando nesse entendimento da ossodensificação. O Patrick tinha combinado comigo que ele ia mandar algumas perguntas aqui, ele não mandou. Acredito que a sala não deva ter perguntas. Então eu encerro por aqui mais uma vez, pessoal. Muito obrigado pela oportunidade de deixar aqui eu conversar com vocês. Eu sei que está todo mundo, a vida de todo mundo está complicada, mesmo em casa, como a minha também está, mas obrigado. Agradeço muito a oportunidade ao CRO e a vocês que ficaram comigo até agora aqui, tá bom? Muito obrigado, eu vou desligar.